E aí, eu sou o Fire Video e hoje eu vou falar a respeito do Naruto Slug Fest na parte de crafting, tá? Eu vou mostrar pra vocês tudo relacionado a craft, como vocês fazem o material que vocês vão precisar pra fazer roupas, equipamentos e afins, como buscar, né, o farm desse material e tudo mais. Então, bora lá? E bom, galera, a parte de crafting aqui, tá, do Naruto Slug Fest, ela se encontra na guild. Então, a guild, ela é muito importante neste game aqui, tá? Tanto pra te aumentar os seus atributos, quanto pra te fazer o crafting do jogo. Jogo e várias outras missões que a guilda disponibiliza. Depois eu vou fazer um vídeo em específico sobre guild, beleza? Vocês vão vir aqui na guilda de vocês, onde vocês vão estar, tá? E vocês vão vir aqui em benefícios, que são os benefícios de tu estar dentro da guild. Nota que aqui tem várias coisas, tem até o salário, sim, a gente recebe salário na guild, tá, cara? A gente vai recebendo aqui várias coisinhas conforme tu vai participando dos eventos aqui, beleza? Mas aqui, o que eu vou falar pra vocês é que tem três partes de crafting aqui. Tem a alfaiataria, tá? Onde tu vai produzir as roupas, tá vendo aqui, ó, máscara. A parte de cima, né, a parte inferior aqui, a luva e a bota, ok? Pode fabricar cada uma delas aqui, tá? Outra coisa que vocês podem fazer aqui, vou vir na parte de arsenal e fazer as armas, tá? Tem a faixa aqui e tem a espada, que são classificadas como armas, ok? E aqui também na parte de oficina, aonde tu vai fazer as joias, ok? Nota que aqui cada um deles pede, né, os itens aqui necessários para fabricação e também o cupom, tá, de fabricação aqui, tá, ó. Selo de forja da loja comum para criar o item, ok? Mas vamos lá. Eu vou vir aqui na parte de alfaiataria. Eu vou fazer uma camisa, tá? E vou ver o que eu consigo fazer. Notem que aqui, galera, tem dois tipos de itens, tá? Tem o item vinculado da tua conta, que tu não pode dar trade, tu não pode passar esse equipamento para outras pessoas e afins. E tem o material não vinculado, ó. Eu posso botar só materiais vinculados à minha conta e utilizá-los. Nota que aqui eu não tenho nada. Mas quando tu coloca aqui e seleciona a parte de usar material não vinculado, vai aparecer os itens que eu tenho aqui, ó, tá vendo? Que são materiais que eu peguei que não são vinculados à minha conta, tá? Então eu tô precisando aqui do selo, né? Que depois a gente vai pegar. E eu tô precisando aqui do rolo de linho. E como que eu faço esse rolo de linho, cara? Vocês vão clicar nele aqui na parte onde tá especificando ele aqui. Vocês vão clicar no item e vocês vão vir aqui. Nota que vocês podem comprar, né, na tenda comercial, ou vocês podem fazer o recurso, né, produzir o recurso. Produzam o recurso, cara, é muito mais econômico, tá? Vocês vão vir aqui na parte de ir, né, ele vai abrir aqui o que tu precisa fazer, o que tu precisa ter de itens para fazer o rolo de linho. Então eu preciso de 2 madeiras e 10 linhos. Nota que eu só posso produzir um, vou produzir um aqui pra vocês, porque eu não tenho linho suficiente, né, cara? Eu preciso de bem mais, eu tô precisando aqui de 20 linhos, né, pra que eu possa fazer os 3 agora, no caso, né? Então, como é que eu faço pra pegar o linho? Como que eu acho esse linho? Qual é a forma mais rápida de achá-lo? É só vocês clicarem nele aqui, vocês vão clicar em retirar, e vocês vão ir na parte de recursos de coleta, tá? Aqui na parte de recurso de coletas tem 2 tipos, ok? Tem o tipo de linho normal e tem o tipo de linho de baixa produção. Vocês vão tentar buscar o linho normal, tá? Então vocês vão vir aqui, clicar na mãozinha e o personagem vai ir diretamente aonde tem o linho para que vocês peguem. Tá vendo que o meu personagem aqui ele tá indo automaticamente lá? Ele vai procurar o linho mais próximo que tem dele e ele vai lá e vai buscar esse linho. Porém, não é automático, tá? Vocês vão ter que fazer manualmente. Ele só vai automaticamente até lá o linho, tá? Mas vocês é que vão ter que pegar, ó. Nota que aqui, ó, ele parou, ó. Ele só foi até o linho e parou, tá vendo? Então aqui vocês é que tem que pegar o linho, ok? Ó, vocês vêm aqui, vocês vão pegar o linho. É bom vocês já pegarem os outros recursos que podem vir a dropar junto do linho, que nem madeira e afins. É bom vocês pegarem também. Ó, vocês também notem que eu estou gastando energia, né? Este jogo, ele tem, como vários outros MMORPG sandbox, né, cara? Ele tem pontos de trabalho. O ponto de trabalho
bem alto aqui, tá? Não é pouquinha coisa não, tá? É os pontos de trabalho bem altos e vai demorar pra te gastar todos esses pontos de trabalho aí, tá bom? Mas tem aí um cap dos pontos, beleza? Então aqui eu já peguei o que tinha. Nota que aqui não tem mais linho por perto, ó. Vendo no meu redor aqui. O que eu vou fazer, cara? Eu vou tentar ir lá e achar o linho de novo. A forma mais rápida de achar o linho, como eu já falei pra vocês, é vocês irem na guild, vir aqui em benefício, vir aqui na parte onde vocês querem buscar o equipamento, vir na produção, ó, na parte de linho, vir em retirar, vir aqui na parte de coleta e vai lá e busca o linho e não o linho de baixa produção, tá? O linho vocês vão pegar, tá? Tem dois tipos de linho ali. Tem o de baixa produção e tem o linho normal. Peguem o linho normal, tá? Não peguem o de baixa produção, a não ser que vocês queiram upar o crafting de vocês e afins, tá? Eu bati no cara aqui sem querer. Foi sem querer, mano. Desculpa aí. Foi sem querer. Deixa eu vir aqui pegar o linho que eu dropei aqui, ó. Olha que aqui tem madeira aqui do lado. É quase sempre onde tem linho tem madeira, tá, galera? Então, caso vocês não estejam achando madeira, vai até o linho ali que vocês possivelmente vão achar madeira. Tá vendo aqui, ó, madeira? Vou pegar madeira aqui pra fazer a minha camisa, né? Onde mais tem linho? Aqui é penóia. É soja, tem muita coisa. Girassol. Bom, eu vou fazer as buscas automáticas aqui. E assim que eu terminar de buscar tudo, eu volto aqui com vocês, beleza? Bom, voltando aqui, galera. Eu já busquei o que eu precisava ali, tá? Vou vir aqui na guild, quer dizer, o que eu precisava ali a respeito do linho, tá? Vou vir aqui na guild, vou vir na parte de benefícios, vou ir na alfaiataria. Vou vir aqui na camisa, vou colocar, né? Usar material não vinculado. Vou produzir esse aqui que tá faltando, né? Agora eu tenho material suficiente, ó. Vou produzir vários, vou produzir dois, começar a produzir. Isso vai consumir a minha energia, né? Que são os meus pontos de trabalho, tá vendo ali, ó? Eu tenho 522 o máximo total, né, de energia. E no atual momento eu tenho 336 de pontos de energia, que eu já gastei bastante, tá? A energia recupera em um ponto a cada 3 minutos, tá? E o limite de recuperação é 6 vezes, no caso, o seu nível, né? Que dá aqui pra mim 300 pontos, beleza? No total que eu recuperaria diariamente, tá? E eu tenho um cap de 522 de energia, tá bom? Então aqui nós fizemos o que a gente precisava, né? Então aqui eu tenho todos os materiais e agora está me faltando o selo, né? Este selo aqui, o que que acontece? Vocês vão utilizar ele quando vocês, para vocês no caso, garantirem que o equipamento de vocês vai vir de 4 estrelas para cima. Notem aqui, ó, sem o selo da forja, o equipamento terá de 1, por ser de 1 estrela a 9 estrelas, tá? Nesse caso aqui, se eu colocar o selo, que é o selo comum de reforja que tá aqui, eu vou garantir que ele terá de 4, tá vendo? Com o selo da forja, o equipamento terá de 4 a 9 estrelas, entenderam? Então eu vou produzir ele sem o selo, porque eu não tenho selo. Onde eu consigo esse selo, Fire? Vamos lá, vamos clicar aqui no maisinho do selo para ver onde a gente vai adquirir eles. A gente vai adquirir eles na loja comercial da tenda, lá, na loja da guild. Detalhe, a guild tem que estar nível 3 para liberar o selo para comprar na loja da guild, na loja da fama e na loja da arena também dá para comprar, tá? Fora que vocês conseguem dropar eles na dungeon aqui, ataque surpresa, e também no ataque das bijus, tá bom? Então não deixem de fazer as dungeons, beleza? Aqui vocês podem dropar ataque de surpresa e ataque das bijus, beleza? Eu vou fazer 100 e vamos ver se eu dou sorte aqui de craftar esse material. Eu vou fabricar aqui só para que vocês vejam mesmo como que é, tá? Tem todos os materiais e agora eu vou clicar em fabricar.
Fabriquei aqui, ele já tá na mochila. Eu posso ver o item que eu fabriquei, ó. O item que eu fabriquei é este daqui, uma estrela. Então, vocês já sabem, né? Façam com o selo comum. Se vocês forem fazer, né, um equipamento elevado e tal, façam com o selo comum, tá? Aqui veio uma estrela bem, bem fraquinho, ó. Vocês podem ver que tem 3 subatributos só, tá ligado? Então, tipo, não vale a pena. Sem o selo da Reforja, não vale a pena. Mas eu vou conseguir, no caso, isso daqui vai me servir de food, né? Lá para aquele outro sistema que eu já mostrei pra vocês como ele funciona ali, da parte de pegar força e se tornar forte, tá? Então, bom, galera, sobre craft, o que eu queria mostrar pra vocês é isso. Ah, outra coisa, outro detalhe. Vocês também podem vir aqui na shurikenzinha, ó. Aqui é a shuriken fechada, tá? Quando vocês virem aqui na shuriken, vocês virem na parte de recursos, vocês vão conseguir ver a energia que vocês têm aqui e os recursos que vocês podem pegar, tá? Na parte de mineração, na parte de herbalismo e na parte de cultivo e também na parte de madeira. O linho está na parte de madeira, tá? Então aqui vai ser mais fácil de vocês irem até o linho. Só vim aqui, clicar na parte de madeira aqui, ó, corte nível 1, tá vendo, ó? Parte de madeira, vem aqui no linho e pega o linho, tá? Outra coisa, galera, notem que tem níveis, né, de coleta de material para vocês coletarem materiais. Isso é porque para vocês fabricarem equipamentos melhores do que aqueles dali, porque aqueles são equipamentos iniciais, tá? O que eu mostrei para vocês são equipamentos iniciais. Tem equipamentos melhores. Para vocês coletarem esse material, vocês vão precisar upar o craft de vocês. Notem que o meu corte de madeira tá nível 1 ainda. Ele tem 60 pontos de 500. Então não é fácil, né, de conseguir upar. Demora bastante para te upar a tua coleta do jogo, né? Então vocês talvez, sei lá, focarem em um mais determinado para a classe de vocês, né? No meu caso, o que eu teria mesmo é o corte de madeira, porque eu tenho muita coisa para fazer na parte de roupa com madeira, né, e linho e várias outras coisas, né? Então acho que seria esse que eu colocaria, que eu focaria no meu. Agora, se eu fosse um assassino, cara, seria mineração para que eu possa fazer armas melhores, né? Porque o intuito do assassino é ter dano, né? Então eu faria armas, né, cara? Então, bom, galera, olha que isso aqui é muito legal também, né? Isso aqui, ó, eu tô ganhando cupons da galera da minha guild, tá? Eles me dão presentes e eu ganho cupons, cara. Olha como é top, né, mano? Isso aqui eu achei muito legal. Eles me dão os presentes e eu ganho cupons, mano, com os presentes. Eu também posso dar presentes aqui. Eu tenho aqui também, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, esses daqui, mano, aqui, esses lacinhos aqui, ó, são presentes que eu posso dar, né, pra galerinha da guild e tal. Isso é muito da hora, eu também achei muito top essa interação que tem, né? Ó, tô com 88 cupons agora, tava com 75, lembra? Porque eu ganhei aqueles cupons daquela galerinha que me mandou ali. Isso é muito top, né, mano? Na verdade, aqui não se chama cupons, né? Eu não me lembro como é que se chama isso daqui. Deixa eu ver se aparece o nome aqui, não aparece, né? Notas, notas. Aqui nesse jogo se chama notas. Então agora tem 88 notas. Aqui se chama prata. Aqui reals, né? Rios. E aqui ouro. Beleza, então. Então, bom, galera, o que eu queria mostrar pra vocês em frente ao craft é isso. Eu vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo de Naruto Slugfest. E se vocês não querem perder o conteúdo do canal aqui, ó, não se esquece, cara. Se inscreve no canal pra te não perder nada, beleza? Eu vou ficando por aqui, valeu, falou e fui. É nóis.